I say either. You say either. I say neither. I say neither. Neither, either. Neither, neither. Let's call the whole thing off. Good tripping. Kick it up. Delícia. Boa noite, Ed. Oi, senhora Shen. Boa noite, Venom. Wong Shang Hao, senhora Shen. Ele disse oi. Eu tenho pensado em você, Ed. Porque você e eu somos iguais. Cada escolha que já fizemos. Quem nós deixamos para trás? E como nós os deixamos? Esperando na escuridão por um salvador que nunca chegará. Bem-vindo de volta, Ed Brock. Há quanto tempo sentimos sua falta. Logo virá um caos. Chocolate ainda não chegou. Não! Tínhamos um acordo. O que vai acontecer? Você vai deixar de me proteger? Eu vou adorar comer a senhora Shen. Não, não. Você não pode comer a senhora Shen. Quê? Nada.